Então, meninas, eu voltei aqui para mostrar para vocês como ficou o brigadeiro. Vamos lá? Gente, eu vou tirar aqui e o brigadeiro tá aqui. Vamos lá? Eu deixei em alguns minutos, tá bem gelado, Vamos lá experimentar. Bora ver como ficou? E o pratinho, ó, tá bem duro, ó, gente. Gente, ficou muito gostoso. Eu vou comer tudo. Então, meninas, se você gostou desse brigadeiro, super fácil de fazer, super simples, você dá o seu gostei, que vai ajudar muito. Um beijão e tchau!